preparação para o evento Vem Aí, que pela primeira vez vai ser transmitido pela televisão, né? Logo no ano que eu chego aqui na Globo, o pessoal resolve transmitir o negócio para aumentar a nossa responsabilidade. Bom, eu vou apresentar as novelas nesse número de hoje, mas o produto no qual eu estou, o lançamento, é o Dentista Mascarado, que estreia no dia 5 de abril, toda sexta-feira depois do Globo Repórter. E eu tô assim maravilhado de trabalhar com as pessoas que eu tô trabalhando. Primeiro o Alexandre e a Fernanda Yang, que são os autores do texto, que são dois loucos e eu acho isso maravilhoso, porque as pessoas loucas quebram as fronteiras. E depois o Alvarenga, que é o nosso diretor de núcleo e diretor do projeto também, que é um cara muito bom, muito objetivo e ele sabe muito bem dirigir o improviso. Eu que chego cheio de improviso, ele fala para mim: "Pô, esse é ótimo, maravilhoso, faz, aquele não vai funcionar porque vai atrapalhar na hora tal." Ele é um cara assim incrivelmente claro. E fora isso, o elenco com quem eu estou contracenando, estou tendo a honra incrível de contracenar com a Helena Fernandes e Thaís Araújo, e também com Leandro Hassum, Diogo Vilela e Otávio Augusto. A gente está se divertindo demais, está sendo muito divertido gravar. A gente ri à beça. Nessas 3 semanas de gravação, a gente já criou piadas internas, intimidades, brincadeiras, musiquinhas, trolladas, provocações. Então, tô aí no aguardo do Vem Aí, né? No primeiro Vem Aí televisionado. Espero que o pessoal goste, que fique um evento bonito, porque tá lindo lá, a produção, incrível, o cenário, as luzes. Então, falta só agora o elenco entrar e botar para funcionar. Valeu.